she stood up and walked out on me. As she stepped out of the doorway, it made me feel as if things were not meant to be. Acabei de levantar, faço sempre um cafezinho para dar aquela acordada, mas hoje dormi super, super bem, acordei muito bem. E começo um trabalho às 10 da manhã, mas só que de bicicleta são mais ou menos uma hora até o meu trabalho. Então eu costumo acordar um pouco cedo para não ficar tanto na correria. Então eu tomo um café, como alguma coisa, depois vou pro trabalho. E hoje o dia tá bem bonito aqui, olhem. Ah, outra coisa que eu gosto de fazer quando eu tô sozinho, e o dia tá muito bonito, e eu tô numa paisagem legal, eu gosto de ficar olhando pro passado e todas as dificuldades que eu já passei, superei, e pensar, nossa, eu passei por tudo isso e ainda tô aqui. E ser grato por essas coisas que aconteceram e eu conseguir dar o meu jeito de superar. Isso me faz sentir melhor comigo mesmo e me faz eu ser mais grato, que é uma coisa que eu venho lutando bastante pra aprender, ser mais grato. Talvez você devia tentar isso também. E aí galera, beleza? Bom, acabei de terminar o trampo hoje. Caraca, hoje foi muito puxado. Mas a gente, bem dizer, terminou todo o restaurante. Vai voltar à rotina normal agora, né? Então vai ser mais tranquilo. E eu vou conseguir postar mais vídeo, que tava, não tava conseguindo, porque tava muito corrido, né? Bom, hoje é sábado aqui, o centro fica bem movimentado. Eu vou lá no Temple Bar, que é um lugar onde fica reunido os pubs, os barzinhos, e ver como vai ser a noite hoje, que todo mundo sai pra fora e eu quero dar uma descansada também.